Alê, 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 posso deixar meu bebezinho com você? Babá faltou e eu não sei o que fazer. Que gorducha bochechuda e bem pesada, eu nem sei por onde devo começar. Tu é uma bruxa avacalhada, minha mãe disse que tu é chata, mas tu já fala, tu é uma tapada. Acho que tá na hora de trocar sua fralda, ela tá bem encharcada. Tu não vai trocar nada, preciso trocar pra você não ficar assada. Se tu trocar minha fralda, eu vou deixar sua mão toda cagada. Minha mão já tá cagada, então agora vou dar aquela mijada. Vídeo completo no canal.